aí pessoal, tudo bem? Fala aí pessoal, tudo bem aí com vocês pessoal? Pessoal, eu vou continuando aquela que eu falei com vocês lá no outro vídeo passado lá do The Walking Dead Zombie. Agora vamos estar recolhendo as recompensas que a gente pegou. Acabou já a missão com os caras? Tá bom, né? Vamos continuar, terminar de pegar as coisas que tem que pegar aí. Pegar a missão do ancião. Agora nós temos que trazer suprimento pro bosta. Parar esse rio aí. Pera aí, é uma garrafa? Poxa. Dá pra pegar? Ô louco, um mapa de tesouro. Vou estar deixando isso aí pra fazer no próximo vídeo, galera. Pegar a missão com a Lila. Olha. Ué. Vambora. Subindo de level. Já vamos aprimorar o que? Vamos dar uma aprimoradinha no nosso discurso. Temos presente, mais 3 band-aids. Começar na casa velha. Vambora. Vamos lá ver o que nos aguarda aqui na casa velha. Ô louco. Ô louco, tem muito comendo aqui. Aí, quando isso abaixou, desviou bastante. Vamos fazer minha shot de galinha cantar agora um pouco. Ô louco, tá dispersando toda a gasolina assim, velho. Pra quê, mano? A gasolina tá cara, meu irmão. Ô louco, chupa essa bala aí. Chupa essa bala aí. Encontra alguns painéis. Ali em cima, já tô vendo. Em cima da coisa. Os painéis solares estão em cima do telhado. Encontro na escada. Tá, deve ter uma escada. Ô louco, mano. Não tem uma bala de shot, mano. Você tá doido. Esse é foda, hein. Vamos botar aqui. Vamos catar. Já não vai descer. Ô louco, mano. Nenhuma interação aqui, meu. Ô louco, mano. Deve ter terminado agora. Já tá tendo isso também. Foi rapidinho. Beleza. Pessoal, tava vendo aqui. Tem uma armadura aqui que eu tô pensando em comprar. Essa aqui, ó. Vou estar comprando ela. Beleza, aí, ó. Compradinho. Eu vou me equipar ela. Tá aí, ó. O resto aí nós vamos vender tudo. Mas aí, ó. Já estamos bem equipadão já. Tava pensando em comprar essa armadura de couro aí. E pessoal, se todos vocês estiverem gostando, peguem, se inscrevam no canal, deixem seu like e também compartilhem esse vídeo para mais pessoas verem esse vídeo e se inscreverem no meu canal aí. Então tá, vambora. Os zumbis estão atacando, né? Chupa essa bala aí, meu. Ah não, cachorrinho. Toma som pra ficar bem ligado. Ô louco, um aqui perto. Chupa essa bala aí, meu. Ô louco, toma. Essa missão só com minha shotgunzinha. Encontre equipamento médico.
Experimentando. Ah, tá, os kits médicos pra Leila. Destruir a chaminé. Ô, louco, meu. Destruir essa chaminé aí, meu. Ah, não, mano. Você tá pegando muito tranca, velho. Eu não faz bala, não. Mas é, não isso não. Ô, louco, meu. Ô, louco, onde é que eu me traçando aqui, ó? É impressão minha, tem um zumbi escondido aqui. Tinha, não tem mais. Eu já coloco ele no mito. Mova-se para trás. Ô, louco, meu. Nossa. Aquela chaminé foi se acabar tudo nisso aí. Vamos lá, vamos subir pela coisa. Ah, mano. Toma essa bala aí. Ué. Ô, louco. Ah, agora tá mais alto. Ó, tô tirando um zumbi, guys. Beleza. Pegar os kits e bora. Bora. Simbora pra casa. Vamos lá, voltar. Pegar as coisas tudo de volta. Vamos lá. Aham, de boa. Muito bem, você vai lá mais uma vez. Pra quê? Fazer o quê? Tem um cofre no segundo andar. Aham. Você pode pegar umas coisas nele. Tesouro da casa velha. Tá bom, né? Eu vou já vender já uns itens aqui já com esse maluco. Sim, quero vender. Quero vender. Também quero. Vender mais. Esse aqui. Oxa. Tem coisa errada aí. Foi mal aí, galera. Deixa eu pegar as coisas pra Leila. Agora eu vou deixar pra fazer no próximo vídeo isso aqui. Ele tá ficando muito longo. Então tá, vamos só aqui nessa missão do ancião. Ou melhor, vou estar fazendo a missão da Leila. Vamos lá. Missão do coisa fica para próximo, fica para próxima, pro próximo vídeo. Ô, louco. Ah, que lugar é esse? Nossa, mano. O que é isso, mano? Motocicleta. Ô, louco. Ô, louco, meu. Motosserra, né? Já, Ela vai música agora, já outra vez. Eita, doido. Ah, né? Ô, louco, meu.
Ô, louco. O cara se pendurou aí no ventilador. Como o ventilador não quebrou. Você é louco. Então tá, de boa. Vamos voltar pra casa. Mais tarde. Pessoal, se vocês todos estiverem gostando do vídeo, espero que peguem e deixem seu like aí. Deixa aquele like bem monstra. Então tá, né, pessoal? Eu vou estar pegando finalizando a missão da Leila. E agora, então tá, pessoal, já então me despeço de vocês por aqui. Espero que todos vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, deixem seu like, compartilhem para todos os seus amigos aí, para poder me dar uma ajuda aí. Compartilhem o vídeo. Tamo junto e é nóis. Se inscrevam no canal e deixem seu like. Falou, pessoal!